Se for só olhar, pode ficar à vontade. Cuide-se. Aí sim. Oh.
Thank you.
isso? Na morte, como foi em vida. Nojento. A saída é logo adiante.
Você tá melhor do que eu imaginava. Quem é? Ah, qual é? A gente se conheceu agora, não que faça diferença. Você é o último otário que falta, não é isso? Você tem garra. Eu admito, Ethan. Mas qual é o plano depois que conseguir os 4 frascos? Onde você quer chegar? Eu posso te dar uma mãozinha. Tá tentando ganhar minha simpatia? Até parece. Só não mato você porque não vale a pena. Tem uma fortaleza não muito longe do vilarejo. Vai lá, buscar meu frasco. Faça isso e pronto. Primeiro, volte pro cemitério. Babaca egocêntrico. Isso tá vivo?
Ah, minhas desculpas. Dê uma olhada no meu novo estoque. Isso é do Lord Moreau? Deve ser isso que chamam de beleza grotesca. Acredito que tenha sido bom negócio. Bem-vindo, Ethan. Arranjei novos itens para você, Sr. Winters. Uma escolha interessante. Ah? Tenha um bom dia.